recebemos aqui na OAB de Santos o procurador do trabalho e empresário Renato Saraiva, ele que ministrará a palestra nessa noite sobre empreendedorismo jurídico, né? Você é considerado uma referência nessa área de empreendedorismo jurídico? Como é que foi esse processo para chegar até onde você chegou profissionalmente? Pois é, é interessante que eu ainda não sou advogado, né? Porque a minha vida toda eu fui servidor público e ainda não tenho a carteira do OAB, mas sou considerado uma das pessoas que mais já empreendeu no mundo jurídico. É, eu, depois de formado em Direito, passei no concurso profissional de Justiça, depois fui ser e sou até hoje procurador do trabalho, comecei a escrever os meus livros, eu tenho 7 livros editados, comecei a dar aulas e palestras em todo o Brasil e em 2009 montei um curso preparatório para o concurso, o SESC, curso online, que hoje é o maior curso do país, com mais de 100 mil alunos. Então a minha história de vida, né, a minha vida decolou com direito, empreendendo no mundo jurídico, e ainda não sou advogado. Falo isso porque eu ainda sou membro do Ministério Público, estou de licença, não remunerada, e acredito que em fevereiro eu passe a ingressar aí os quadros da OAB. Então eu conto hoje na palestra um pouco dessa minha história e um pouco de algumas formas de a pessoa alcançar o sucesso e trato também do novo advogado, do advogado que está chegando agora, o que ele tem que fazer diferente para alcançar o seu sucesso. É, até porque a gente sabe que, principalmente, o advogado que está iniciando na carreira jurídica, muitas vezes tem uma dificuldade para iniciar, né? Para abrir o seu escritório, para montar uma sociedade. Então, de repente, que conselho que você daria para esse advogado? Pois é, às vezes, você, o bacharel em Direito, sai da faculdade, luta para passar no exame de ordem, passa, pega a carteirinha, e aí ele vai, junta as economias, pega mais 2, 3 colegas, monta o escritório dele e fica esperando lá aparecer um cliente. Dificilmente ele vai ter sucesso. Hoje não dá mais para advogar como se advogava 10, 15 anos atrás. Exatamente esse é o tema da palestra. O que ele vai ter que fazer, né, para alcançar o sucesso, para ter o seu sucesso profissional? Claro, respeitado o código de ética, o estatuto, né, da classe organizada da OAB. É, e também se utilizar do marketing jurídico, né? Respeitando esse estatuto. Ah, com certeza. Hoje você tem um arsenal de armas digitais. Você tem a possibilidade de você ter seu próprio site, de você ter um blog, de você ter um canal no YouTube, de você ter Facebook, de você ter Instagram, de você usar a ferramenta do Periscope. Então você tem várias maneiras de você produzir conteúdo relevante, atrair um público fiel, que quem sabe esse público fiel no futuro não possa ser até seu cliente. Então, é esse o tema da palestra, o uso do marketing digital para alavancar o seu sucesso profissional. E não só isso, a maneira como ele tem que se comportar, por exemplo, com seu cliente, como captar o cliente, como ter um bom relacionamento com o cliente, como reter esse cliente. Então, tudo isso são dicas de como o advogado atual, moderno, tem que agir para sobreviver e, mais ainda, para ter sucesso na sua profissão. E que tipo de dificuldades o senhor acredita que o advogado que está iniciando tem que se preparar, né, para iniciar a sua atuação na sua carreira? Ah, ele tem muitas dificuldades. A primeira dificuldade, em regra, é a dificuldade financeira. Porque ele se forma, ele pega a carteira da OAB e ele começa a advogar. E aí ele tem, muitas vezes, a necessidade de começar a ganhar dinheiro muito rápido. E é justificável isso. E aí comete, às vezes, o primeiro erro. Ele passa a querer ser o clínico geral. Aparece uma causa trabalhista, ele faz, ele quer fazer penal, ele quer fazer civil, ele quer fazer família, ele quer fazer previdenciário. Gente, não é impossível hoje. Nem médico clínico geral nós encontramos mais. Então, você vai ter que procurar uma especialização, vai ter que procurar uma área de atuação e um nicho de atuação. Se você quiser advogar em todos os segmentos, dificilmente você vai conseguir ter sucesso e vai conseguir desenvolver um bom trabalho. Lembrando que enquanto você está na faculdade, vamos dizer assim, é tudo treino, mas quando você está na vida real com a sua carteira da OAB, a sua responsabilidade é muito grande, porque você veste com a vida, com o patrimônio e com a liberdade das pessoas. E isso é muito importante. O advogado tem que ter a consciência de que ele mexe com a vida, com a liberdade e com o patrimônio do seu cliente. Então agora, para finalizar, uma mensagem aí para o jovem advogado que está nos assistindo. Ah, o jovem advogado é o futuro, como todo jovem, é o futuro desse país. Eu acredito muito nos jovens, eu até costumo dizer que a minha geração está pegando o fundo do poço, nós vamos sair desse momento horrível político e econômico. Você que é o jovem advogado e seus filhos é que vão pegar o lado bom ou a melhor parte do Brasil. Eu acredito muito no Brasil,
é que nos próximos 10, 15, 20 anos o Brasil vai melhorar muito, vai amadurecer com toda essa podridão que está sendo aí descoberta. E você tem que estar pronto para enfrentar e para desfrutar desse melhor momento. Tá certo, então. Obrigada e boa palestra. Obrigado, fiquem com Deus. Música.